Na verdade é o seguinte, né? Eu fui pra mansão e tal. A gente ficou um tempo na mansão, ela foi embora. Tipo, ela teve que ir embora, mandou embora e tal. Ela uhum. ficou na casa da tia aqui em São Paulo. E eu ainda era, era pra estar na mansão, né? Uhum. Tipo, porque não, não me mandou embora. Uhum. Eu tive. eu, Na verdade, é o seguinte, né, gente? Eu continuo fazendo parte da mansão, só que... Teve uns conflitos e tals que aí eu tive que me afastar. É Não difícil, porque eu queria né? muita porque É Muita gente. É complicado, lá, né, mano? você sabe, né? Convivência e tals. É, é quantas gente... pessoas que moram lá? Puta que pariu. Umas Não 50? Tem, mano. É muita gente. É, é né? menina, menino, é, é velho, novo. É. Gente tem até demais. gente com filho lá, pô. É, <laughs> tá é diferente. Isso mesmo, é, mesmo. é isso mesmo. Então, né? aí, né? Teve essas mudanças. <laughs> Eu, com 10, já mandava e tudo pra baixo da égua já. <laughs> Tinha só 10, mas ainda é 50. Mano, é, aí, é uma. é muita 50 gente. Pessoa, tal, velho. ela teve que sair da mansão. Eu tenho uma família no Nordeste e tal, mas eu não. Tipo assim, eu não me vejo mais morando no meu estado. É, isso... Eu sou uma das maiores do meu estado de seguidor, né? E tal. Então, querendo ou não, eu, eu acho que São Paulo dá mais oportunidade dessa questão da visibilidade. Então, é. eu preferi. Alugar um apartamento aqui em São Paulo. Uhum. Foi quando ela tava morando na casa da tia, eu falei que se ela quisesse ficar lá comigo e tal, eu ficava. Mas eu nem fico muito nesse AP aqui em São Paulo, ela que fica mais, porque ela fica mais aqui. Eu geralmente fico viajando mais, entendeu? Aham. Uhum. Você vai fazer o conteúdo mesmo. Isso, mas lá no meu estado eu comprei um apartamento pra mim, já tá, vai alugar Olha, e tudo e legal, tal. Olha que legal, mano, parabéns. É, sim. Eu comprei Foda. lá e fico viajando. Acho que eu sou nômade, eu fico. Que da Sabe? hora. Eu vi. É, mano, jogar. eu já vou chegar onde eu quero chegar, mas eu queria falar um pouco, tipo assim, ó. É, quando você chegou aqui, você veio por causa do Toguro em si. Sim. Tipo, o que, que você imaginava? E o que, que você se tornou? Porque eu vi que Sim. você foi uma das maiores influenciadoras que também saiu de lá, né, mano? Sim, então. Acho muito foda. Mano, eu tava no Nordeste, né, onde eu moro, em Aracaju, sem muita perspectiva, porque dava pra crescer, mas não tanto quanto eu queria e quanto eu almejava. Uhum. Foi quando, do nada, Toguro mandou uma mensagem pra mim, na madrugada, perguntando se eu queria ir pra mansão e tal. E até então, eu conheci a mansão através de um amigo meu, que era influenciador, que Toguro também convidou, que foi o Cabisbaixo. Baixo. Uhum. Ele veio pra mansão, ficou na hype. Num, num tempo, eu ficava acompanhando, mas eu não. Eu não sabia muito como é que funcionava o negócio, mas eu abracei a oportunidade e vim para São Paulo, né? E mudou muita coisa, não tem comparação. A Mansão abriu portas para mim que hoje, entendeu? Se eu tô aqui, qualquer lugar que eu esteja foi por causa da Mansão, sim. Claro que tem um mérito meu ali Lógico. porque eu fui um dos personagens que mais trabalhou ali dentro. Eu, eu comigo eu não tinha tempo ruim, eu gravava uma hora da manhã vídeo, duas horas da manhã ele me chamava e eu tava ali porque eu queria, entendeu? Fazer uhum. acontecer e deu muito certo então foi a questão dele me dar a oportunidade de eu eu saber abraçar entendeu Sim, mano. acho que uma mansão é um divisor de águas mano na minha eu vida. eu assim não sendo, sendo, só na sendo minha. bem sincero para mim das que eu, eu, eu acompanho assim uhum. né eu, eu, não, eu não assisto fervorosamente mas para mim você acho que é a menina que, que eu vi mais trabalhando lá tá ligado Sim. tipo assim ó e eu vi assim ó nossa mano tipo assim eu tô guria fazer um vídeo sei lá avaliando o shape tu raíssa, topava Raíssa. vai fazer um vídeo Nordestina. pulando no um penhasco tu topava Vai fazer um vídeo dando ideia nos caras na rua. Eu ia. Eu topava. Eu fazia tá tudo. Eu mano. olhava, falava, Cara, essa menina é doidinha. Eu ela, fazia ela veste tudo, a camisa véio, do bagulho, mano. Eu fazia mano. tudo. Porque eu queria estar tá ali, eu queria aproveitar. Então eu fazia tudo, eu me jogava mesmo. E deu Se muito joga até hoje, né? Com seus conteúdos. Entendeu? Eu cheguei na mansão com 300. Bateu 300 mil no dia que eu cheguei. Eu tava com uns 290 e pouco. Aí eu cheguei na mansão, bateu 300 mil. Rápido. No outro dia, meu Instagram caiu. Puta Esse que eu tô aqui é de. Eu, eu cheguei na mansão em abril, né? De abril pra setembro, meu Instagram caiu, eu fiquei com a conta reserva, que é essa que eu tô de um milhão. Meu Instagram bateu um milhão em cinco meses na emoção. Tá, porra. Será foda. que eu não trabalhei a imagem? Trabalhou Era Reels forte. todo dia, foto Reels, foto Reels. E vídeo pro canal 24 horas. Tipo entendeu? a Togurinha, que o Toguru também o posta 500 <laughs> bagulho, né? É isso. Tipo, tipo a Togurinha. Eu queria fazer e fiz acontecer lá. Uhum, então, é isso mesmo foi um grande destaque por isso, entendeu? Sim, Pelo trabalho ali. Sim, sim, Eu, eu vejo vi muita isso. gente que entra hoje e não tem a garra, a força de não! vontade, e por isso se perdem. Acha que é a mansão Ah, só chegou aqui já tô famoso. Gente, é um trabalho que você faz lá dentro, entendeu? Teve muita gente que saiu que tem relevância hoje no Brasil todo. É. Cremosinho, várias pessoas ali que cresceram. É. É isso mesmo. Então a é questão de você ter a oportunidade de saber abraçar, ele me deu a oportunidade sou muito grata até hoje. Eu fiz acontecer e até hoje consigo trabalhar fora de lá porque eu já tinha uma imagem antes. É. Eu não fiz uma imagem lá dentro, só. Sim. Eu já tinha um público, entendeu? Já tinha de o seu conteúdo. A tropa né? da mãezinha. É isso mesmo. <laughs>